Sonic, a série. Deixe seu gostei e se inscreva no canal. Ai, ai, ai. Bem que naquele dia. Ai, ai, foi muito bom. Ai, caí. Ah, foi aquele dia que eu salvei a Amy. A Amy queria apaixonar por mim, mas eu não quero se apaixonar por ela. Sabe por quê, galera? Por quê? Eu não quero. Ouriço não apaixona garotas. Ouriço só corre rápido. E tem isso, né? Vocês não podem me chamar de porco espinho, não. Vocês não podem me chamar de porco espinho, sabe por quê? Porque eu fico muito bravo. Entenderam? Mas então, bora lá fazer uma coisa. Tem alguém me ligando? Alô? Oi, Sonic. Tails? Sim, sou eu, Sonic. Que foi? Bom, posso ir na sua casa? Pode, Tails. Pode com vontade. Vem aqui na Grey Hill Zone. Tá, que eu tô tentando passar uma fase aqui e não consigo. É que você não consegue. É, gente. Eu não consigo. Você não consegue, não? Não consigo, Deus. Ah, tudo bem. Tá, volta pra casa aqui, ok? Volta pra minha casa, tá? Tá bom. Tchau. Ai, Deus vai vir aqui na minha casa. Só vou esperar ele vir aqui. Pronto, cheguei. Agora eu vou falar com o Sonic. Sonic. Ei, Sonic. Eu vou lá falar com o Tails. Oi, Tails. Oi, Sonic. Eu vou falar uma história muito assustadora. O que é, Tails? Uma história assustadora? Ah, não acredito. Você não vai me... Ah, não, não acredito. Não acredito que você vai me contar uma história assustadora. Eu vou, tô falando sério. Ó. Essa história é uma história de um homem branco com uma roupa preta e com uma gravata. O nome desse homem se chama Slenderman. O quê? O nome do homem se chama Slenderman. Uhum. E ele fica na floresta. E ele é um homem esguio. Um homem esguio? Quer ver? Deixa eu pesquisar aqui no meu computador. Creepypasta Slenderman. Um homem esguio. Ele gosta de pegar as criancinhas. Isso é uma lenda urbana. Ah, não. Não vou acreditar nessas coisas. Não acredito. É verdade. Chore, que acredite em mim. Você acha que eu vou acreditar? Eu tenho certeza. Tá bom. Vamos lá na floresta? Ah, tá bom. Vamos lá. Aqui, peraí. Isso daqui é a base do Robotnik. É ali, né? Vamos pra outro lugar. Tá. Vamos lá por aquela floresta. Peraí. Grisoni, já volta. É que o Deus vai mostrar uma coisa. Olha isso.
A gente tá preso. Por culpa sua, Tails. Culpa minha nada. Culpa sua sim. Vamos logo. Tá, vamos logo. Vamos logo. Vamos lá. A noite está tão fria. Sonic! Oh, pare de cantar a música do Daniel. Você quer que a gente falece? Desculpa, Tails. O que estava dizendo? Foco, amigo. Precisamos procurar 8 páginas. O Slenderman pode procurar a gente. Eu não sei, Tails. Mas precisamos andar em volta na floresta toda. Somos muito rápido demais. Ai, Sonic, toda vez que você canta a música do Daniel, parece o Slender. Mano, ok. Vamos nos separar. Slenderman. Quem acredita nessa história boba de Slenderman? Ninguém faz pra sobar de news. tem um carro aqui. Uma van. Ah, é uma página. Ah, o Deus falou essa página. O que tá escrito nessa página? Me deixa em paz. Então eu vou fazer um aviãozinho de papel. Ui! O papel tá voando pra bem longe. Eita, criar raios foi isso. Ai, o bicho escroto. Vou ter que usar o avan. Toma, você não é para o Sonic Ouriço. Nossa, eu tive razão que essa história de Slenderman é muito assustadora. Ele me contou também que é uma creepypasta. Meu Deus do céu. O Sonic matou o Slenderman.